ela acordada é uma coisa que não tem quem segure. Criança é uma cor muito atentada, minha gente. Gente, o pior é que na Bíblia diz: bem-aventuradas crianças, porque delas é o reino dos céus. Minha gente, eu fico imaginando o céu cheio de crianças. Os anjos tudo bonito, adorando ao Senhor. E as crianças: ih, que é isso aqui, hein? Essas asinhas tinham as costas. Ih, ih, urubu, velho. Ah, que crianças maravilhosas, Senhor. E esse negócio tinha cabeça, esse negócio é esse negócio, esse anel, gente, tinha cabeça. Isso aqui é uma auréola. Auréola, teu cu. Esse é o menino. Não vou brincar de tacar pedra no anjo. Não. Ah, mas tu fala de criança como se tu nunca não tivesse sido criança. Gente, eu já fui criança, só que quando eu era criança, minha mãe me dava limite. Se tem uma coisa que meus pais me ensinaram, que eu dou graças a Deus por eu ter aprendido, é o seguinte: criança não fala enquanto adulto tá falando. Criança não passa no meio enquanto adulto tá conversando. Criança tem o horário da criança e o adulto tem o horário do adulto. Se os adultos estivessem conversando e eu chegasse falando alguma coisa: pois é, mulher, tu acredita que ele chegou? Mãe, ó, esse litro que eu enchei de terra tá bem cheião, ó. Estacionou o carro, aí quando veio, mãe, tá bem cheião. Do nada chega Deinha: ei, mãe, tá bem cheião, ó. Deinha chega e fala: olha, mulher, eu tô vindo aqui. Mãe, eu enchi todinho, só eu, mãe, sozinho, porque o pneu do meu carro furou. Mãe, tá bem cheião, tá, mãe? Menino? Ai, Pois é, mulher. Menino, mas eu aquietava na hora. Eu ficava numa calma que, meu Deus, não cabia em mim a tranquilidade. Aí agora você deve estar pensando assim: ah, o índice, ele é apologia à severidade. Ah, o índice é apologia ao agressor. Não, minha gente, não é isso. E outra, não era só batendo que educava, não. A minha mãe, ela me educava só com o olhar. Você não tem noção do que eu tô me... Galera, eu me preparava pra fazer... Ei, só menino! Bora brincar de mergulhar na areia. Esse é o menino. Bora brincar de contar quantas lapadas mais vai dar em mim.